Fala aí, pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Espero que sim, espero que todos estejam bem. Vamos lá, então. Vocês pediram e eu não. Professor, que professor é que vai ouvir um aluno pedindo uma explicação e não vai explicar, né? E eu fico muito agradecido que vocês pediram, tanto no meu direct, quanto no meu. Enfim, essa forma que a gente tem para se falar aí hoje, de saber que vocês queriam fazer isso comigo. Nessa leitura e tal. Então eu vou fazer a leitura, tá? Vou fazer a leitura, a gente vai entendendo esse daqui. Esse manual que eu vou ler agora, junto com vocês, eu vou ler o manual e vou interpretar com vocês, tá? É aquela velha história, para eu não. Pra alguns vão falar que eu sou prolixo, né? Mas é aquela velha história, eu vou ler e interpretar com vocês. Pode ser que o vídeo fique longo, pode ser que não. Acho que é importante vocês terem noção de que esse vídeo serve para quê. Imagina que a gente imprimiu esse manual, estamos aqui, eu e você, no polo, conversando sobre ele, tá bom? E facilita o meu trabalho, eu não vou mentir para vocês. Ao invés de eu sentar aqui aluno por aluno, para atender um por um, eu faço essa gravação. Eu de fato imagino que tem alguém aqui comigo, e aí depois eu mando para os meus alunos, facilita o meu trabalho bastante. Então temos aqui a capa do estágio, certo? Temos aqui a capa dele. Ó, esse daqui que eu vou pegar é o da educação. Ele serve para licenciatura em educação especial, psico e pedagogia, tá bom? Cada estágio tem o seu manual com a sua cor. Então, eu vou fazer esse primeiro porque acredito que seja a base dos outros. Posso estar enganado, mas acredito que seja, tá? Então, não se esqueçam que cada curso tem o seu respectivo manual. Esse daqui é o de extensão, certo? Esse aqui é o manual de extensão. Curitiba 2021, temos o sumário, ó. Sempre leiam, tá, pessoal? O sumário, ok? Sempre leiam o sumário. Apresentação, formatos para desenvolver o seu estágio, a base legal, as dimensões do estágio, as suas possibilidades, nós vamos chegar lá. Explicando o estágio de extensão, ó, primeiro momento, segundo momento, terceiro momento, quarto momento, quinto momento. Anexo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Neste manual encontram-se todas as diretrizes a respeito do estágio supervisionado para cursos de bacharelados e licenciaturas do Centro Universitário Internacional Uninter. Essas normas e orientações são fundamentais para o desenvolvimento das atividades, pois contribuem para a organização, planejamento e operacionalização no ano de 2021, abrangendo todos os estudantes matriculados nas diretrizes, nas estágios curriculares, independente se concluinte ou no decorrente ano. O estágio sofreu alterações no seu formato ao longo dos últimos anos, tanto para atender às necessidades da legislação, quanto para acompanhar os avanços tecnológicos e respeitar o contexto em que o documento foi criado. Desta força, em um esforço pedagógico, com a edição do Manual do Estágio Híbrido, todos eles foram unificados. A partir desse ano, somente terão validade as práticas realizadas de acordo com esse documento. Isso aqui é importantíssimo, gente. Isso aqui é importantíssimo. Essa informação é fundamental. Fundamental. Deixa eu tentar arrumar minha ferramenta aqui. Eu não consegui, não, mas vai assim mesmo. Vocês vão. Eu espero que vocês tenham aí o papel impresso. Grifem esse trecho, tá? Ó, todos os estágios foram unificados a partir deste ano. Então, hoje, somente terão validades as práticas de estágio realizadas de acordo com este manual aqui. Com o papel imprescindível de conciliar teoria e prática, o estágio permite aos estudantes e egressos dos diversos cursos a experiência por meio da aplicação dos fundamentos e dos conhecimentos adquiridos durante sua formação acadêmica. O estágio supervisionado constitui-se em um processo de transição do estudante para profissional, proporcionando ao aluno, o estudante, a oportunidade de demonstrar os conhecimentos, habilidades, atitudes e valores.
É também o momento no qual se torna possível o reconhecimento das competências daqueles profissionais que já atuam na área. Gente, isso aqui é... Você está chovendo no molhado, tá? O estágio é importante? É. Você quer dar jeitinho? Não vai dar. Não tem como. Não dá. Ah, professor, eu estou olhando o vídeo aqui para ver se eu encontro um corte. Eu quero dar um jeitinho. Para o vídeo, procura outro... Não tem jeitinho, o estágio supervisionado ele é fundamental na tua formação profissional, tá? Eu não queria, mas eu tenho que falar isso. Não dê jeitinho, gente. Não tem. É 12 horas de vídeo? É 12 horas de vídeo. Você faz as 12 horas. Ah, mas eu quero questionar, porque eu acho muito. O que eu acho, o que você acha dentro dessa perspectiva, não tem muito sentido. Porque imagina se você, como professor, aí eu sou professor de língua portuguesa, e eu dou um trabalho para o meu aluno e eu falo para ele que eu quero duas páginas. E o aluno vem e fala, professor, um parágrafo, tá bom? Não tá, porque você pediu duas, então não adianta, eu entendo vocês. Um dos maiores questionamentos que eu recebi foram esses. Ah, professor, é muita hora, Eu entendo, até certo ponto concordo, mas não cabe a mim mudar, questionar. Nós fazemos, entendeu? Eu, como professor, quando proponho uma atividade, eu quero que ela seja feita porque eu vejo método, didática e importância naquilo. Aqui é a mesma coisa, professora Cristiane, professora Dinamara, todos que estão envolvidos com esse estágio, aqueles funcionários todos lá da Uninter, têm um motivo para fazer dessa forma. Então, o estágio é fundamental. Façam o que está pedindo para fazer, não queiram dar jeitinho, tá? Além disso, o estágio propicia a aprendizagem na convivência, realização com distintas atividades, desde o planejamento até a transposição didática nos diferentes assuntos do seu curso de formação. Professor, o que é transposição didática? É você pegar o conteúdo grosso ali, o conteúdo cru, trabalhar ele de forma didática, pedagógica e colocar esse conteúdo para o seu aluno. Eu não vou ensinar para o meu aluno georreferenciamento utilizando GeoGebra, por exemplo, porque ele é um aluno de 12 anos. Mas eu vou pegar o que eu conheço sobre georreferenciamento, sobre os fundamentos, sobre a cartografia temática e vou colocar para o aluno. Eu não vou ensinar ele a ler direto com o Machado de Assis. Apesar de ser muito importante, eu estou abusando da tua capacidade cognitiva. Eu vou transpor isso didaticamente. É isso que a gente faz com transposição didática. Pesquisem sobre o tema, tem bastante coisa aí. Nesse sentido, o estágio supervisionado deve favorecer a descoberta, ser um processo dinâmico de aprendizagem em diferentes áreas de atuação no campo profissional e em situações reais, em contextos possíveis da futura atuação profissional. É uma honra adentrar em distintos espaços para observar, analisar e praticar atividades. Aproveite esse momento para demonstrar os princípios éticos que regem sua atuação na sociedade da fluidez. Isso aqui eu vejo que foi... Esse trecho aqui eu acho que foi a professora Dinamara que escreveu. Estenda sua mão para profissionais, para famílias, conviva de forma harmônica, saiba o momento de apresentar e aceitar ideias. Os princípios que norteiam o estágio estão assim atribuídos. Princípios, grifem esse trecho. Sólida formação teórica interdisciplinar. Ai, professor, mas eu tenho 100 horas de estágio, eu tenho 200 horas de estágio, eu preciso ler 20 horas. Você não precisa ler 20 horas, você precisa ler muito mais. Para o teu estágio, isso é o mínimo exigido. Interdisciplinar, união entre teoria e prática. Ai, professor, o que a gente vê na prática e na teoria é muito diferente. É, mas sem teoria você não vai ser um bom profissional, um bom professor. Por pior que seja o teu salário, você escolheu isso, é o que você está fazendo, você tem que... Vocês acham que eu estou ganhando o quê fazendo isso aqui? Para vocês. Eu gosto, é óbvio, eu não vou ser hipócrita, que eu gosto de responder os alunos, eu gosto de ter alunos participativos, mas eu não ganho um real a mais para vir aqui ter um vídeo meu exposto para 15 mil alunos e bufar minhas redes sociais de perguntas e tal. É prazer em fazer, tá? É prazer em fazer. Em gostar daquilo que faz, em sentir amor, em se sentir realizado quando um aluno manda uma mensagem para você, um aluno que eu nunca vi na minha vida. Professor, graças aos teus vídeos eu pude realizar o meu estágio. Tá? Pelo contrário, viu gente, eu estou aqui sofrendo uma forte pressão do meu polo de apoio, porque... bom, enfim...
trabalho coletivo interdisciplinar, compromisso social e valorização do profissional da educação, seja você espelho para a sua profissão. Eu gosto de uma frase que eu ouvi e cito ela sempre que possível, tá? Seja você o protagonista da tua formação. Quem disse isso para mim uma vez, para a turma, foi o professor Claudio Ivan, docente lá da Universidade Estadual de Maringá, e eu nunca me esqueço disso. Nós somos protagonistas da nossa formação. Gestão democrática e participativa, avaliação diagnóstica e formativa, regulação. O estágio híbrido supervisionado pode ser realizado em um dos formatos disponíveis. Ensino para licenciaturas, profissional para bacharelados, extensão para licenciaturas e bacharelados ou iniciação. Portanto, temos 3 manuais para atender aos distintos tipos de estágio supervisionado. Para desenvolvimento das atividades no formato escolhido, o estudante tem como opção 3 formas. Vejam bem, 3 formas. Você tem 3 maneiras de fazer o estágio. Presencial, que é que você vai lá e faz. Tá? Híbrida, que compreende a relação do estágio com presença física e digital. E online, que compreende o estágio realizado totalmente digital. Então, pessoal, outro trecho importante, circulem ele. Você tem 3 possibilidades de fazer o estágio e 3 formas de desenvolver a atividade. As formas de desenvolver a atividade: presencial, quando você faz ele todo lá. Híbrido, quando você faz uma parte lá e uma parte fora. Online, quando você faz todo à distância. Então, está aberto, está aqui. Ah, professor, mas eu posso fazer tantas horas online, tantas horas presencial. Tá aqui, você pode se organizar, entendeu? Leiam o manual. O manual é a chave para vocês fazerem o estágio do jeito que vocês acharem que é importante, é interessante, é adequado à sua realidade. A Uninter é uma instituição que atende 800 polos, presente em todos os estados do Brasil. O Brasil que tem 220 milhões de pessoas. Cada lugar é diferente um do outro, tá? Por fim, o princípio da pesquisa em que o tema analisado no estágio poderá ser aprofundado no trabalho, seguindo as linhas indicadas nesse manual. Somos gratos por estarmos ao seu lado nesta etapa de formação e um momento excepcional para a humanidade, que é a pandemia. Veja, nós estamos formando professores na pandemia. Saudações acadêmicas da maravilhosa equipe multidisciplinar de professores da educação lá da Uninter. Professora doutora Gisele, que é a coordenadora, professora doutora Dinamara, diretora da escola, e a professora Cristiane Dallagnol, coordenadora da área de práticas, a Simone Prestes, professora também, analista dos projetos. Essa equipe aqui é fora de série, viu, gente? Elas fazem para vocês terem uma formação sólida, tá? Vamos lá, então. Bom, eu vou fazer aquele velho jeitinho, tá? 13 minutos, fiz a leitura aqui da introdução, novo manual, vou parar o vídeo, no próximo eu continuo com os formatos, tá? Formatos. Beleza? Um abraço, gente, até o próximo vídeo aí.